Tudo bom? Você é o Ferrego Rocher, é? Senti um certo. Não, mas Ben não vai aceitar ficar na mesma prateleira de leite ninho, de goiabada, né, Ben? Tá com fome, minha filha? Depois que foi mãe, hein, colega? Tá pratão do canto. Mas eu tô sentindo que realmente tá um climão, viu, Ben? Você vai aceitar ficar realmente nessa... Eita, olhada gostosa! Você vai fugir mesmo com o circo? Vai levar ou não vai levar? Ai, não sei. Vai dela. E aí? Não, claro que não. Você vai gravar? Ainda não. Não, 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 não. Mas o ano que vem ela vai. Ainda tô precisando dela por aqui. Você olha pra mim também? Ué. Beija. Gente, vocês estão muito lindinhos, de verdade. Beija. É sério. Beija. Eita. Beija. Gente, para com isso. Gente, parou. Para de forçar. Para de forçar. Thalita. Thalita. Eita. Gente. Me... Já pra ser mais isso. É o quê? Gente, ei! Vai facilitar. Pega aí, meu amor. Aí. Vai facilitar muita coisa. Ei, Thalita, palhaçada, Thalita. Não precisa, não. Ela faz. Ela... É. Você já fez pra ele em outro angulamento, né, minha amiga? É assim, é o jeitinho dela de ser. Gente, a criança fazendo. Puta. Deixa pra quem é, gente? Deixa pra lá. Quem deu em cima de quem? Ele. Não, quem deu? Foi ele. Não. Foi ele. Quem deu, segue? Foi ele. Ela quase não. Tirou em cima de mim. Mentira, ele. Foi ele. Eu tava lá usando minha mão de maçã do amor, fiz até uma live. Sim. Foi. E aí você viu ela como? Eu? Ele olhou eu lá do palco, falou, perguntou meu número pro fotógrafo. Não, mas você entrou no camarim. Você entrou lá no camarim. Eu aí depois eu fui ver você, eu não consegui ver você antes. Ela entrou no camarim e eu comecei a ver ela. Gente, estão com olhada de apaixonados. Meu Deus. Oh, gente, bonitinho demais. Gente, isso é feio demais o que vocês fazem também, de verdade. Não, tem que parar com isso. Gente, isso é muito feio. Gente, não é assim que funciona as coisas. Calma. Não, cara, não. Qual limite, qual porcentagem? Qual porcentagem? Qual porcentagem? É um teste com vocês. Chama. Beijo, vamos ficar sós, vamos meter não.